And the beautiful tonight. Fala aí, rapaziada, beleza, mano? Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo, moleque. Tô de volta, irmão, tô de volta. A galera que tá ligada no canal aí sabe que o último vídeo que eu fiz, eu falei que ia pra uma viagem aí pra São Paulo, mano, que ia rolar lá o show match do CF 2.0, que, mano, eu ia jogar com outros youtubers, com jogadores profissionais e, cara, foi muito show. O show match já aconteceu, cara, agora eu já tô em casa. E eu falei no outro vídeo que quando eu chegasse eu ia fazer um vídeo falando, tá ligado, sobre o show match, como foi a viagem e tal. Mano, eu vou tentar falar tudo. Eu quero pedir mais uma vez desculpa a vocês, porque eu não gravei nada, tá ligado? Eu era pra ter gravado na viagem alguma coisa, mas, cara, é como eu disse no último vídeo. Eu comprei uma GoPro e, cara, infelizmente a GoPro veio com problema. E, tipo, a viagem era na sexta, eu tinha que viajar na sexta, a GoPro chegou na quinta, tá ligado? Não tinha mais tempo de eu trocar a GoPro, então, infelizmente, eu não filmei nada. De fundo, aí eu coloquei uma gameplay aí que tava aqui no meu PC, mano, pra vocês. Aí eu não tive nem tempo de gravar uma gameplay ainda, mas, enfim. Então, a gameplay aí não tá ruim não, mano, tá até que massinha as gameplays aí. Mas, enfim, rapaziada, eu vou contar aqui, cara, foi muito top. Eu já adianto pra vocês aqui que a viagem foi muito top, velho. No dia que eu cheguei da viagem, tá ligado? Que foi no domingo à noite, mais ou menos. Eu fiz um post lá no Facebook, cara. A galera do Facebook lá. Mano, se você não curte minha page, cara, curte aí. Porque você sempre fica sabendo as coisas primeiro de tudo, tá ligado? Antes de vir pro canal. Então, cara, assim que eu cheguei em casa já cheguei na minha casa, eu fiz um post lá no Facebook, falei do que eu achei. Fiz um resumo do que eu achei da viagem. Postei o que eu ganhei. Cara, na moral, foi uma das melhores viagens que eu já fiz. E, véi, eu vou tentar falar sobre tudo da viagem aqui, tá ligado? Desde o momento que eu saí até minha chegada. Se eu não falar alguma coisa, me desculpe. Ou se eu não agradecer alguém, me desculpe. Mas, enfim, é porque é muita coisa. Mas, rapaziada, é o seguinte. O meu voo tava previsto pra sair aí no sábado de 2 horas da manhã, cara. Beleza, eu viajei aí na sexta, às 7 horas da noite. Porque eu tinha que ir pra outra cidade, tá ligado? Uma cidade que fica a 100 km daqui. Aí na sexta, às 7 horas da noite, eu saí, fui pra lá, pra outra cidade, pra pegar o voo de 2 horas da manhã. Só constando aqui, uma curiosidade a vocês, eu nunca andei de avião, cara. Essa foi minha primeira viagem. E, moleque, deixa eu contar aqui a vocês, eu ficava parecendo um matuto, cara. Não tirava o olho da janela. Sério mesmo, cara. Tá ligado com uma pessoa que nunca andou de avião, quando vai andar fica toda assim, parece que tem down. Pronto, eu tava igualzinho, cara. Serão, eu ficava olhando a janela o tempo todo. É tanto que a mulher veio, tipo, a mulher quando passa com a cortesia oferecendo comida, a aeromoça, eu não vi, cara. Eu não peguei comida porque eu tava olhando pra janela. Só pra vocês terem uma noção como eu tava vidrado e olhando os bagulho. Cara, eu olhava tudo. E, mano, outra coisa que a galera pergunta também é, Stroit, mano, ficou com medo aí, mano? Geralmente, primeira viagem, a galera sempre fica com medo. Cara, fiquei não, velho. Foi susto pra mim, tá ligado? Era dentro do que eu imaginava, foi dentro do esperado. Pra não dizer que eu não fiquei com medo, eu fiquei com medo só quando o avião foi pousar em São Paulo, cara. Eu pousei em São Paulo, lá em Congonhas, no aeroporto de Congonhas. E o aeroporto lá, cara, é tipo, é muito dentro da cidade. E, véi, o avião, quando foi pousar, ele meio que já começou a dar umas tremidas. Cara, eu fiquei com medo, tá ligado? Eu me caguei de medo. E outra coisa, como é dentro da cidade e tem muito prédio, eu fiquei, cara, eu fiquei assim, mano, vai bater em um prédio desse, desgraçado, piloto, se liga aí, ô. E eu pensei que, tipo, a galera tem a impressão que vai pousar em cima do prédio, tá ligado? Que é muito dentro da cidade. Mas, véi, de resto, foi super tranquilo aí. Eu achei bem cansativo, porque o cara tem que desligar o celular. Eu sei que tem muita gente vida louca que fica com o celular ligado no modo avião, mas, cara, ela não, tipo, ela pedia só pra desligar o celular, tá ligado? E só ligar quando sair do avião, e eu obedeci. Infelizmente, eu fiquei sem fazer nada e eu não consegui dormir. Aí eu ficava fazendo o quê? Olhando pra janela o tempo todo. Mas, rapaziada, enfim, eu peguei o voo de 2 horas da manhã. Cheguei em São Paulo às 7 horas, mais ou menos, tá ligado? Porque eu fiz escala. Aí, mano, quando eu cheguei lá em São Paulo, eu já quero agradecer aí a ele, mano. O mestre Nuca, velho. Nucão, ele tava me esperando lá no aeroporto. Eu tinha pedido a ele, tá ligado? Como eu nunca fui em São Paulo, cara. Eu fiz, ô, Nuca, faz um favor pra mim, mano. Pra quem não sabe, Nuca mora em São Paulo. Eu peguei e fiz, Nuca, por favor, mano, vai lá me esperar, ver se tem jeito aí. Ele, mano, eu vou, tranquilão. Então eu já quero agradecer aí a ele, mano. Me deu assistência demais, tá ligado? Nucão, valeu, mano. Eu tô devendo um S, irmão, é nóis. Aí, cara, me deu assistência lá, o Nuca. Já tava lá esperando, tá ligado? Aí, véi, eu cheguei lá umas 7 horas, a gente ficou conversando, esperando o resto da galera chegar. Ainda faltava a Elisa chegar. O Iron já tava lá em São Paulo, tá ligado? Aí chegou a galera do competitivo, do Brunão, a galera da INTZ, chegou todo mundo. E, cara, depois disso, a gente foi pra um hotel.
E, cara, a gente chegou no hotel, já era 9 horas da manhã. E, cara, a gente foi pra um hotel pra um evento que ia ter. Nesse evento, cara, a gente tinha somente nada mais nada menos do que o GM Carlos lá. Pra quem não sabe, o GM Carlos é o GM Pincel, cara. Conhecia o GM Pincel pessoalmente, ele veio do Canadá. Ele e vocês não sabem quem, cara. As fundadoras do Crossfire, cara, vieram pra aqui pro Brasil só pra fazer esse evento. Esse evento era restrito pra essa galera que foi, tá ligado? Os youtubers e os jogadores profissionais, tá? Foi um negócio mais restrito. E, cara, foi muito top. O Carlos aí, ele fez uma apresentação sobre o CF 2.0. As fundadoras do Crossfire tiraram muitas dúvidas da gente. Teve um momento lá, cara, que era só um momento de perguntas e respostas, tá ligado? Então a gente fazia qualquer pergunta à própria fundadora do Crossfire. Mano, você iria perguntar alguma coisa do jogo? Pra quem criou o jogo, ou seja, você ia ter uma pergunta, tá ligado? A gente fez muitas perguntas. Uma das perguntas foi, que muita gente faz, é sobre o respaldo do CF China, tá ligado? Quando é que vai chegar aqui? Mano, se eu não me engano foi o Brunão que fez essa pergunta lá. E, cara, ela falou que vai chegar sim, mano. Devido a que tinha muita gente pedindo, foi o que ela disse, tinha muita gente pedindo. E, cara, vai chegar sim, eu só não sei quando, mas ela confirmou que o respaldo 0 segundos, cara, vai chegar no nosso Crossfire L. Isso é uma coisa que eu queria demais, tá ligado? É, cara... Não foi só essa pergunta, teve várias outras perguntas, cara. Eu só esqueci de perguntar sobre o server do Nordeste, mas enfim. Teve várias outras perguntas. A galera do competitivo perguntou, fez muitas perguntas focadas ao eSports, tá ligado? É, muito esse lado aí competitivo. Ela respondeu na moral, mas tirou muitas dúvidas da galera do competitivo. E só uma coisa que eu digo a vocês. A galera que viu e ouviu e que tava lá sabe que o nosso Crossfire ainda vai crescer muito. Escuta o que eu tô dizendo a tu. E é muito, cara. Não vai... vai crescer muito, sério mesmo. Cara, vai ter muita assistência aí pra galera que curte fazer vídeo, pra galera que joga competitivo. Cara, o bagulho ainda vai crescer muito. Escuta o que eu tô te dizendo. Aí, rapaziada, terminou esse evento lá, cara. Aí... Espera o quê? Terminou umas 11 horas, mais ou menos, da manhã. A gente recebeu uns presentes. Eu postei o presente que eu recebi lá na página do Facebook. Se você quiser ver, vai lá, mano. Foi um casaco do CF, muito style, uma camisa. Recebemos pendrive, recebemos mousepad. Cara, foi zica. Eu postei lá no Facebook, se tu quiser dar uma olhada depois. Depois que a gente recebeu esses presentes, a gente foi pra melhor parte. O quê? O almoço. Vamos comer, desgraça. Vamos comer lá. Mano, no almoço, a gente se sentou, todos os youtubers... Foi muito zica, tá ligado? Reuniu todo mundo assim, aqui numa mesa. A gente começou a conversar. Conheci o Iron pessoalmente aí. Conheci a Lisa, conheci o Nuka. Véi, o Iron, só digo uma coisa a vocês: ele é muito mais zoeiro na vida real do que nos vídeos. E eu falei isso pra ele: Iron é muito zoeiro. Mano, ele tá muito zoeiro na vida real. Sério, não. Nos vídeos ele é mais quietinho, ele é muito zoeiro. Cara, conheci também aí o Couso. É, o Zé da Creed. Conheci o Gulida. Cara, Gulidão, é nóis, mano. Tu foi muito gente fino. Salva aí pra tu, véi. Ganhou meu respeito na moralzinha mesmo. É nóis, Gulida. Conheci também aí o Paulino, mano. Toda a galera da X5 ali, computadores, tá ligado? A galera super gente fina. Tem uma estrutura da poxa, na moral mesmo. Conheci também aí o Brunão, o Filipinho, o AFC, o Mendes. Cara, os caras são muito de sussa, tá ligado? São muito gente boas, velho. Tipo, a galera fazia muita comparação da gente aí na net, tá ligado? E meio que eu sentia que criava uma rixa. Mesmo sem a gente nunca ter se conhecido, cara. Eu não sei se criava ou não, mas enfim. E, cara... Esse evento provou que, tá ligado, foi tudo o contrário. Os caras são super gente boa, velho. O Filipinho, o Brunão, o UFC. É, os caras me trataram super bem. No evento, vocês podem ver que na hora da live, na hora do showmatch, teve muita provocação por parte de mim e de Brunão, tá ligado? Mas, cara, foi tudo brincadeira, mano. Aquilo era tudo uma brincadeira sadia, tá ligado? Não era nada de verdade, cara. Aquilo era tudo zoando, cara. Pra dar um gostinho a mais no negócio, nem ia ficar sem graça, velho. Mas, velho, foi tudo zoando. É... O Filipinho aí, cara, super gente fina também, bem na dele, cara. Véi, achei style demais o jeito do Filipinho. É, o UFC, mano, a UFC, valeu aí por ter cortado as barras lá no monitor, cara, que eu não sabia. E sim, rapaziada, eu já adiantei aqui sobre o showmatch. E, cara, depois desse almoço foi o showmatch, que tanta galera queria saber. A gente foi somente pra Arena BGL, foi muito zica, a gente jogou lá nos PC, cara, da Arena BGL, cara, da X5 Computadores. Mano, eu não tava nem acreditando, tá ligado? Que eu tava lá e que eu tava sendo transmitido, velho. Eu fiquei muito nervoso, a galera na live percebeu que eu fiquei muito nervoso, cara. É, infelizmente, eu não joguei bem, cara. Eu acho que é porque eu tava nervoso, tá ligado? Muita pressão. O Brunão, mano, o Brunão tava me zoando a live todinha, cara. Canta, mano, toda vez que o Brunão me matava, ele cantava a minha intro, mano. Any beautiful tonight, mano. Como é que pode uma coisa dessa, cara? Me zoando a live todinha, cara. Mas, mano, é como eu disse, foi tudo zoação, cara. Não tem nada sério. E, véi, eu tive que sair mais cedo aí da stream, porque, tipo, a stream, eu saí umas 4 horas, tá ligado? Porque meu voo era de... Ai, eu tinha que pegar o voo às 6, então, cara, eu tive que sair mais cedo aí, é tanto que eu não joguei o último modo.
E cara, depois eu saí aí, eu fui pegar meu voo. Eu acho que foi a parte mais chata, foi a parte de vinda, tá ligado? Porque eu já tinha ido de avião, então aquela minha ansiedade pra andar de avião já tinha meio que acabado. E cara, eu já tava muito cansado, tá ligado? Ao longo de todo o dia. Então, velho, eu voltei, foi a parte mais chata. Tava doido pra chegar em casa. Cheguei cansadão demais, tá ligado? Parecia que eu tinha errado uma peia, mano. Mas eu cheguei cansadão, sério. Mas cara, foi muito style. Quero agradecer mais uma vez aí a todos os youtubers, a todos os jogadores profissionais, cara. Foi muito top. Obrigado ao GM Pincel aí, as fundadoras do Clash. Mano, foi muito top. A Smiley Gate que deu presente pra gente. Véi, só de uma coisa, foi muito top. Uma das melhores viagens que eu já fiz, cara. É, rapaziada, só pegando o gancho aqui do CF 2.0, a gente fez aí o showmatch. Cara, a atualização vai acontecer aí no dia 1, cara, tá? No dia 1 de julho, tá já em cima, tá ligado? E a galera, eu vou fazer um vídeo sim, falando um resumão sobre a atualização, mas eu quero que você diga como é que você tá, mano. Tá muito ansioso aí esperando o CF 2.0? Como é que você tá? Mano, eu tô ansioso, eu quero saber você, beleza? Mas, mano, foi isso aí. Se você gostou, deixa teu like, teu favorito, se inscreve no canal pra acompanhar o trabalho. Curte minha página no Facebook, tá aí na descrição. E é isso. Falou, fui e até mais. Valeu!